Olá, amigos do canal, tudo certo? Galera, a gente está enfrentando um problema danado aqui, galera. Esse cano aqui, ó, deu problema de novo, né? Eu tinha colocado o sensor de nível aí para não dar mais esse tipo de problema, mas acaba que eu não coloquei um saquinho, alguma coisa na ponta da válvula embaixo, e daí chupa uma sujeirinha, alguma coisa, tranca, daí quando esvazia, chupa sujeira, sabe, galera? Daí acaba faltando água no cano. E galera, cheguei aqui em cima agora, quebrou esse pau ali, ó, que é esse ali, ó, esgaçou o nosso sump aqui provisório ainda, né? Esgaçou aqui, ó, um monte de água aqui, galera, ó. Olha lá como é que tá a nossa situação, meu. Os tanques lá estão sem água já faz umas 2 horas. Aqui eu vou lá em cima agora ver se tá funcionando, se tá jogando água, porque eu não posso garantir que tá funcionando, né? Tá jogando água. Nosso sensorzinho aqui, ó. Nosso sensorzinho aqui tá funcionando 100%, só que é devido a esse problema aí, tá bem cheio, né? Transbordando. Galera, eu tô com ideia de desistir desse tanque por enquanto, galera. É, arrumar uma lagoa aí, uma lagoa de barro aí, jogar esses peixes lá dentro para não perder. E parar com esse tanque de ferro-cimento por enquanto. Pelo menos até terminar de fazer os nossos filtros aí, né, galera? Eu até tava com ideia de fazer amanhã, hoje é domingo. Tava com ideia de amanhã, segunda-feira, lá comprar uns 2 sacos de cimento e terminar esse nosso sump aqui, ó. Que lá, né? É, eu acho que eu vou fazer isso na real. Vou comprar o cimento, a areia eu tenho. Ó, a bomba já tá começando a trabalhar com um barulhinho meio estranho. Bobear já chupou o ar de novo. É uns carazinhos que eu soltei um tempo atrás, reproduziu demais, galera. Mas ó, até os carazinhos estão morrendo aqui, ó. Eu já tirei uns 4, 5 hoje morto. Parou de oxigenar lá, né? Galera, o nosso sistema lá em cima, o nosso reservatório, tá seco agora. Tá enchendo, se Deus quiser, tá enchendo, né? Mas ele tá com uns 10 centímetros de dejeto dentro, no fundo, galera. É, eu vou ter que, na hora de fazer esses filtros novos aqui, ó, vou ter que abrir lá e limpar aqueles dejetos lá, porque isso não pode estar acontecendo, né, galera? Ah, o nosso sistema de filtragem, galera. Teria que fazer mais 4 ou 5 paredes dentro, né, para dividir. Mas como tá acontecendo isso aqui, eu nem vou fazer. E eu não vou mais fazer tanque de ferro-cimento não, por enquanto, galera. É, eu tô com ideia de construir umas casinhas ali para alugar e viver disso, sabe? E até comprei 10 toneladas de madeira agora, de tora. Vou mandar serrar aqui na minha região. Tá 2.200 mais ou menos o cúbico do eucalipto aqui. Vai me custar aí uns R$ 500 o cúbico, menos até. Então eu vou fazer umas casinhas aí, vou alugar e vou deixar isso aqui meio parado por enquanto. De repente até meto uma máquina aqui, arranco esse quadrado aqui, ó, faço mais uma casinha aqui, mais outras lá do lado de lá, ó. E deixo o tanque por enquanto. Por enquanto eu vou deixando o tanque, né? É, tô com ideia até de fazer um tanque, só um tanque separado assim, só para me ter pro gasto assim lá embaixo onde é que eu moro lá. E eliminar esses aqui, na real. Galera, é tanta coisa na cabeça que a gente nem sabe o que fazer mais. O pessoal tá falando aí, teve uns comentários aí que falaram pra mim aí não desanimar e tal, mas eu desanimei, galera. Eu tô desanimado. Só deu BO pra mim aqui. Não tá dando certo pra mim, infelizmente. É, hoje tinha uma tilapinha morta lá no tanque 2 também. Tilapinha aí de um palmo, mais ou menos. Pouco menos de um palmo. Ó, o único que vem comer ração aqui é os bentivinhos. Os bentivinhos estão vindo comer ração. Lá tem um safado. Ó, pousou em cima do caninho lá. Ó. Daqui a pouco ele voa lá. Ó lá, ó, sem vergonha. O único que vem comer ração. Os peixes não estão comendo. Joguei até uma fatia de pão aqui, ver se eles comiam alguma coisa diferente. Não comem. É, eu estou fazendo oxigênio aqui a cada hora, aqui, cada meia hora. Estou vindo aqui com a pá fazendo oxigênio, né, galera? Senão vai morrer tudo. E querendo ou não, não dá de soltar água ainda. Eu vou lá em cima, tem que ir lá ver se tá vindo água. Estão tudo em cima aqui, ó.
Tô aqui, né, galera? Cada meia hora eu venho aqui com a pau. Ó. Ou faz isso ou deixa morrer tudo, né, galera? Infelizmente. Tá pra vir uma máquina aí do meu sobrinho aqui, cara. Ah, eles vão fazer um... Sei lá o que eles vão fazer ali na casa dele com a PC. Eu tenho uma lagoa velha ali em cima, no mato. Eu acho que eu vou abrir a lagoa lá e colocar esses peixes lá dentro. Só que, galera, R$330 a hora da máquina, da PC, galera. Tá muito caro. Pois é, galera, eu já não sei mais, né? Agora isso aqui. Fiz isso aqui. Tinha que terminar, mas eu não sei se eu termino. O desânimo é tão grande que eu acho que eu vou continuar desanimado e não vou mais fazer, não. Eu vou investir em outra coisa, porque isso aqui, galera, na época que eu fiz esses quadrados aqui, eu já tive um prejuízo danado. Eu já tive uns 20 mil aqui, mais de 20 mil de prejuízo nesse daqui. Tá parado. Esse aqui eu fiz, beleza. Esse aqui eu fiz também, esses dois, ficou legal. Eu gostei do resultado, tudo. Só que se eu tivesse feito filtragem primeiro, desde o início, estaria me dando bem aqui com isso. Agora eu tô assim, ó, eu já tenho uns 2 anos que eu construí aquele lá e esse aqui junto. Até agora eu só botei dinheiro, eu não tirei nada aqui. Eu só tirei umas 4, 5 tilápias aí pra comer mesmo, porque o resto não deu nada. Claro, aqui tem, a tilápia é grande, bonita aqui dentro. Bastante tilápia aqui. Mas, infelizmente, para, como é que se diz, fins lucrativos, não vai dar resultado para mim por enquanto. Vou tentar abrir aqui, ver se já vem uma água. Olha só, podre a água. Olha só, isso aqui é água lá de cima, podre. Podre, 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 podre. Não. Olha só, galera, se isso aqui é água. Claro, ele daqui a pouco ele limpa essa água, sabe? Chupa aquela roda de sujeira que tem na beirada lá. Nossa senhora, caiu o cano aqui dentro do tanque, agora deu pra cabeça. Eita merda mesmo, olha galera, olha. Não, cara, tem hora que... Tem hora não, é desistir, deu. Beleza, meus amigos, eu vou ficando por aqui. Olha só. Podre água, ó, já tá até parando de vir. Beleza? Até a próxima, galera.